E aí, bandaiada, tudo bom? Reaper de novo na área, trazendo para vocês mais um episódio de Starbound aqui no nosso canal Single Player BR. Dessa vez a gente vai fazer uma turismo aí para a estação de mineração de Ekios, tá? Ekios é o nome do negócio? Deixa eu ver aqui. Tem missões. A gente tem Dreadwing e Ekios. Tá. Então a gente vai dar uma passeadinha por lá. Lá a gente não vai poder colocar nenhum tipo de coisa no chão, tá? Então a gente não tem por que levar terra, a gente não tem por que levar nada. Mobilidade pra gente vai ser corda, então eu acho que eu vou construir mais algumas. Seria interessante construir pelo menos mais umas 10, vamos ver. 10 cordas. Não é necessário, mas tem alguns lugares que a gente só alcança usando corda. Também eu não vou precisar estar com ela aqui, eu posso construir por lá, tá? O salve também é interessante, mas a gente tem aqui alguma coisa. A gente tem também, inclusive, eu vou deixar o salve. É, na verdade, eu vou deixar a bandagem aqui e o salve eu vou deixar no inventário. Então, eu tenho 19 aqui, tá? Tô levando molotov, apesar que eu acho que eu não vou usar. Aqui a gente tem reward bag, que tem alguma coisa. Alguma coisa escondida, né? A respeito de missão. Vamos ver o que tem aqui dentro. Jesus amado. Bem, a gente conseguiu aí. Um módulo de manipulador, né? Do Matter Manipulator. Então a gente vai deixar aqui guardado. Eu deixei um monte de coisa do inventário aqui encostado, tá? Entre elas comida, caso a gente morra e voltar, a gente não vai morrer de fome. É, enfim. E eu também construí, a única coisa que eu fiz mesmo foi essa espada, tá? É a Iron Broadsword, que seria alguma coisa como espada larga de ferro. E aí ela tem um especial que é um Shoryuken, né? Então é isso aí. Bora então dar uma passadinha lá. Acho que seria interessante a gente comer alguma coisa antes de ir. Eu tô levando alguma comida aí, tá? Então a gente tá aí com comida bem fresquinha. Mas eu vou começar aqui com a cenoura. Não recupera muito, mas a gente vai poder chegar então lá embaixo, tá? Então a gente vai aí pra mineração de Ekios. Vamos ver se a gente vai conseguir achar. Eu não fucei muito a respeito das partes secretas, mas na hora que eu tava fazendo, antigamente. É, tinha bastante coisa que estava escondida, tá? Então vamos lá para a missão. Chegamos aí. Os dungeons estão demorando especialmente mais do que deveria, tá? Aqui, apesar de parecer ter alguma coisa na superfície dessa lua, que é uma lua de mineração, não vai achar nada não, tá? Então aqui a gente tem como entrar. É, nesse lugar a gente vai conseguir voltar para a nave em qualquer hora, mas a gente não tem. Se a gente voltar, a gente perde todo o progresso, tá? Aqui a gente tá tendo probleminhas, né? Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Aqui, se eu não me engano, a gente não tem nada que vá acontecer antes da gente acionar a primeira alavanca, tá? E a gente pode usar esses computadores para ligar as luzes, né? Acho que. Deixa eu ver, aí, ó. Assim a gente não fica tão escuro. Será que tem alguma coisa interessante aqui? Vale procurar em todas as os baús que tiverem por aqui, tá? Porque neles tem escondidos algumas coisinhas. Então, vamos ver. Então, a gente tem um lockdown, né? Que seria alguma coisa com travamento de tudo. Aqui a gente vai pegar tudo, então. Quando tiver. Tô levando 8 fibras a mais, tá? Isso para caso a gente precisar. É, essas camas a gente pode usar para recuperar vida, tá? Dessa maneira a gente economiza alguns salves. Vamos ver aqui. Picareta de prata. Isso vai ser útil mais tarde. Vamos ver isso daqui. Jaqueta de alta visibilidade. Se eu não me engano, uma das coisas que a gente tem para achar aqui é uma roupa de astronauta, tá? Vamos ver aqui. Ó, aqui tem mais alguma coisa. Tá, não tem nada. Aqui tá desligado. Aqui tem aguinha. Deixa eu ver pra cá. A gente também não chega em lugar nenhum. E aqui a gente vai ter que ir pra. Uou, tá. A partir do momento que a gente acionar aqui, vai cair um bicho daqui de cima e vai vir outros mais do outro lado, tá? Como a gente não tem nenhuma arma de longo alcance, a gente vai ter que encarar os primeiros na faquinha mesmo, na espadada. Aqui, ó.
graças a Deus a gente tem algumas habilidades pra ajudar. Shoryuken! Aê! Eu espero que a gente consiga pelo menos alguma arma de longo alcance aqui, porque isso vai facilitar muito a vida da gente. Vamos ver. Aqui também a gente vai conseguir abrir para chegar do outro lado, mas por enquanto não tem como chegar lá. Então a gente vai ter que vir por aqui mesmo. Vem, nego, vem, nego. Aqui. Não, tava brincando. Cadê? Não vem não, mano. Ah, tô zoando, vai. Vem aqui, é muito amor que eu tenho pra você, vem. Tem dois agora chegando. Tô com a energia cheia, tô. Então, vamos brincar de ser feliz, cara. Eu lembro deles sendo mais difíceis, não sei porquê. Parecia que eles cuspiam fogo antes, agora tão bunda mole, até não querendo mais. Tem alguma arma pra mim? Quero arma. Arma de fogo, metralhadora, canhão, bazuca. Tinha um monte de coisa nesse lugar aqui, não tem nada agora. Ó, aqui é o primeiro segredo, eu acho que tem aqui, ó. Se eu não me engano, nessa região a gente consegue achar alguma coisa. Vamos ver se a gente chega lá. Vamos ver aqui. Pula. Não! Nossa, qual é que eu morro agora? Vamos usar o salve. Aqui. O maior dano que a gente tomou então até agora foi de queda. Tá, aqui eu não consigo. Mas eu posso fazer uma sacanagem. Ha! Ah, eu sabia. Puta! Que isso, cara? Vamos, Shazam! Não. Eu tenho quase certeza que isso daí é como se fosse uma urinada que eles estão dando em mim, mas tudo bem. Vamos, Hadouken! Não deu certo essa. Tá, vamos parar de brincar por aqui, né? Aham, aqui é mais fácil. Vamos usar outro salve, vai. Aparentemente ali em cima não tem nada, então talvez seja besteira a gente continuar investigando por ali. Não. Ah. Nossa, que martelinho pequeno que você tem, tia. Não sei se é, tem cara de ser mulher. Não deixe esses monstros de carne pegar você também. Tem aqui. Só 24 slots. Tem mais alguma coisa aqui pra cima? Não também. E aqui, uma barra. Sabe-se do que. Tá bem fraco aqui no loot, né? E agora assim que a gente abrir vai cair gente aí em cima dela, quer ver? Aham. Mano, esse Shoryuken é muito bom. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa aqui embaixo. Nossa, tem nego até não quer mais ali. Vamos ver. Tem alguma coisa aqui não. Deixa eu ter que encarar todo mundo junto. Vai, vem. Eu queria... Opa. Eu queria poder atacar de longe também. Uou. Ver aqui, eu acho que... Tá lá. Aqui se a gente ligar também abre uma outra... Aqui, ó. Dá pra ver do outro lado. Vamos deixar fechado por enquanto. Vamos ver de explorar por aqui. Tem alguma coisa... Tem um bicho aqui. Pelo menos por enquanto essa arma tá dando conta. Não vou por aqui. Vamos por cima. Na verdade aqui é conectado, tá? Do outro lado. A gente chega do outro lado sendo por baixo ou por cima. Tá, então. Vamos por enquanto vir por aqui por cima.
Abra até César, mano. Vai vir. Cara, eu sou muito bom. Eu tô muito bom, né, nesse jogo. Vamos. Tem mais aqui. KS! Não! Tá. Vamos ver se tem mais alguma coisa pra gente roubar daqui, né? Tem picareta. Nossa, até agora a gente tá sem arma nenhuma. O que que tem aqui? Eu lembro de uma versão que tinha bastante coisa. Parece uma blueprint. A gente pode aprender a fazer. Não sei o que. Tá. Não é nada. Aqui embaixo tem como. Ah, aqui a gente tem então o capacete espacial. Então aqui a gente tem a primeira parte da armadura. Na verdade não é uma armadura, né? É uma... um item de Vanity. E aqui a gente tem outro. Vamos ver o que dá pra fazer aqui. Se eu não me engano, aqui a gente vai precisar da corda. Nossa. Deixa eu ver se a gente tem condição. Deixa eu ter que trocar. Ah, já deu pra ver, né? Uou! Nunca mais. Como é que a gente consegue então? Ah, tomando dano aí. De grátis. Vamos então continuar a nossa batalha. Uou! Não foi tanto dano assim. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa. Não. Foi. É, aqui eu lembro que tinha um glitch, tá? Que se você entrasse com a bolinha aqui, eu não consegui sair mais. Eu tipo, vou voltar pra... pra nave. Tá. E acho que agora compensa mais a gente investigar a parte de baixo. Aqui não tem muito o que fazer, não. Na verdade tem, ali é a continuação do jogo. Mas eu acho que como a gente tá procurando alguns loots, a gente ainda não conseguiu nada muito interessante, talvez seja útil pra gente vir por aqui. Quase. Vamos lá, mais salve então. Aqui embaixo, pelo que eu tô vendo, a gente não tá usando comida, tá? Então, o nosso status de fome não tá mudando. Só uma ajuda. Deixa eu ver, tem alguma coisa ou não? Aqui tem? Tem. Cadê? Vem. Uou. Aqui não tá com cara de ter nada, não. Vamos ver se... tá. Tem mais alguma coisa? Tá ruim os loot, hein? Nossa, isso daí é cheio de arma, cara. Matamos geral. Acho que vir por baixo é mais fácil. Principalmente quando a gente tem. Nossa! Que esse lag chato pra caramba aqui que tá acontecendo?
Vamos ver se a gente consegue, então. Aqui eu acho que tem alguma coisa, mas não sei. Não! Pronto. Agora a gente usou a nossa primeira bandagem. Então acho que aqui a gente consegue vir. Talvez esse seja o primeiro lugar. Uma investigação, será? Não, não tem nada ali. Estranho. Eu acionei aquela alavanca, mas parece que não teve efeito nenhum. Parece que ela... O que era pra ter aberto ali, a gente abre simplesmente olhando e apertando F, sei lá. Vamos ver. Nossa, cara, difícil. Não. Isso aqui. E aqui a gente tem como descer. Vou pegar aqui as botinas. Tá, faltam dois pedaços então. E a gente tem alguns dados. Isso daqui, se eu não me engano, entra no codex, tá? Aqui a gente consegue deixar informação a respeito da história. Tá bom? Eles são encontrados dessa maneira. Beleza, vamos então pro outro lado e vamos continuar aqui a nossa busca pelo final das minas. Como esse episódio tá sendo realmente focado nas minas, eu não vou colocar muito corte não. Até porque assim vocês têm uma noção de como navegar e tudo mais, quais as dificuldades. Não que eu acho que seja uma missão muito difícil, eu acho que... Não é difícil não. Ela é bem tranquila, eu só acho que ela não é mais tranquila que a do pinguim, tá? A do pinguim ela é realmente fácil, mas ela depende da gente ter uma arma de fogo pra ela ficar fácil, tá? É, enquanto a gente tiver só armamento melee, a gente não tem muito o que fazer lá com o pinguinzinho, não. Uou. Quase, cara. Tá difícil a vida aqui, hein? Vamos recuperar então uma energiazinha. Acho que vai uns dois salve aí, hein? A comida fica parada, vamos encher o pança, porque assim a gente... Ah, ele não enche completo, ó, pra evitar a gente continuar com o buff de comida, né, que é buff de regeneração. Tá bom, acho que aqui agora a gente consegue se virar. E nessa posição a gente consegue então a abertura pro começo do jogo. Legal. Pra gente voltar é sempre mais fácil do que a gente progredir. Vamos ver aqui o que que tem. Aqui não tem nada. Aqui vai ter algum bichinho. Lembra ter sésamo! Tá. O que que tem aqui? Não tem nada, velho. Eu tenho corda, mano. Por que eu preciso de corda? Pelo amor de Deus. Preciso de arma. Uma coisa decente. A gente tá no chefe. Aí, aqui a gente tem uma outra... Aí. Acho que aqui é a backpack, né? Não. É o peito. E aqui a gente também tem um outro... Uma outra parte da história. Depois a gente vê isso aí. Enquanto vamos só seguir. Aqui tem alguma coisa. Aí, ó. Quando a gente vier aqui por baixo, a gente tem que ficar esperto então por esse lado. Aqui a gente tá em um perigo de radiação, que a gente chegou a não sei quantos rads. Desculpe a respeito da inteligência artificial, querido. Ah, tá, eu lembro disso aqui. Aqui a gente vai ter que ir pra lá primeiro. Porque na hora que abre... Ah, haha. Nossa! Não. Não. Esse martelo dói pra ca... Ah! Morreu. 67 pixels, bichinho.
Mas daí ela tá falando como o Crystal Jekyll desnaturou a própria existência da criatura, né? Que na verdade são humanos. O que, que é isso aqui? Uau, nossa primeira arma. Muito bom. A gente conseguiu então uma Machine Pistol. Então a gente vai poder equipar ela aqui no segundo slot. Que da hora, isso permite então um primeiro slot. Ah, eu acho que dá pra fazer isso aqui, ó. Quer ver que legal? Hahaha, dá sim. E a gente só inverte, né, a posição. Porque daí, só por uma questão de ficar mais fácil. E como é que eu faço aqui pra inverter? Deixa aqui. E aí, clicando com o botão direito, ele tira. Eu vou colocar aqui no botão esquerdo e pronto, fechou. Agora eu consigo andar com a pistola e uma lanterna. Tá bom. Isso daqui então, agora a gente pode dormir aqui, ó, tá vendo? Aí a gente recupera um pouquinho da vida, porque logo logo a nossa vida não vai ser tão fácil, tá? E, enfim, eu acho que a única parte mais difícil a gente já passou. Armas, elas usam... energia para atirar, então toma cuidado, tá? Essa daqui, ela é automática. Vamos abrir aqui. Tá. Vamos ver se tem mais armas aqui. Tem um amarelo, o que que ele faz? Vai fazer a gente brilhar. Isso é bom, é um bom buff. Acho que principalmente para esse lugar aqui. Tá bom. Isso aqui é um save point, tá? Quando a gente morrer... A partir do momento que a gente ativou isso aqui, onde a gente passou aqui por cima, aí a gente volta pra cá e não volta pro começo da missão. Em compensação, isso, se a gente tiver tirado alguma vida do chefe, o chefe vai voltar com a vida cheia, tá? Só lembrando. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui pra cima é aquele lugar que a gente precisava explorar. Vamos ver aqui. Existe o caso da gente... Não. O que tem aqui pra cá? Tem um bichão, ó. Morre. Não. Nossa, parece... É uma contorneira. É uma arminha de prego. Olha, acabou com a energia. Não... Sai. Foi. Eu não sei se é a arma que é fraca ou se o bicho que é resistente, eu não quero mais. Mas não é muito eficiente não pra gente matar eles. Em todo caso, como a gente tá num lugar muito perto do... do save point, principalmente perto de uma cama, talvez seja interessante... Ah, sério. Talvez seja interessante então... A gente tá perdendo muito bagulho aqui. Então seria interessante a gente voltar lá pra lá pra recuperar energia. Vamos ver se tem algum ponto em que a gente consiga colocar essa corda. Não, não alcança. Não? Aí. Vamos ver se a gente consegue dar uma de Tarzan aqui. Vamos ver se a gente consegue brincar. Worms! Não? Ah, eu cliquei ali em cima. Ah, meu pai. Sério? Como assim? Vamos lá. Ó, ali tem alguma coisa que vai abrir porta pra gente. Aí. Tem quanto? 7. Uou! Mas é uma aranha, rapaz. Aí. Pronto, agora a gente coloca aqui e vamos dar um rapelado até embaixo. Eu lembro que essa era a parte mais difícil. Pronto. Agora a gente sai metendo bala aqui. Morre! Um dia, pelo menos. Não! Uau! Combinho forte, hein?
Vamos ver, acho que se a gente apertar aqui... Tá, daqui pra frente então é prosseguindo a missão. Vamos ver se aqui pra cima a gente tem alguma coisa. Eu acho que não, tá? Ah, aqui a gente tem a backpack. Tá, essa daqui então é a última parte aí da nossa roupinha de astronauta. Também tem a última parte da história. E por fim, não sei pra que serve aquilo lá não. Ué... Eu lembro que tinha coisas escondidas aqui, como por exemplo essas alavancas, e elas tinham alguma função, não sei porque, agora elas não tem mais. Vamos recuperar a energia e a gente enfrenta o chefe. Tá, arrancando meu tiozinho da cama pra poder dormir, dormimos, recuperamos a vida e agora vamos enfrentar aí o chefão, né? Acho que a gente tá bem perto do final. Eu lembro que aqui, nessa posição em especial, na hora que a gente cair, a gente vai... Enfim, quando a gente descer aqui, a gente vai chegar no fim do... na sala do chefe. Mas aqui, ó, tem uma região pra gente ir com a bolinha, tá vendo? E aqui a gente abre e só tem como sair. Vamos ver o que, que tem aqui. Pixels. Aqui tem nada. E aqui também nada de muito interessante. Aqui a gente... Ah, olha, aqui a gente conseguia abrir essa entrada. Vamos ver se tem alguma coisa legal. Opa. Tem. Tem. Que é isso? Uau! É alguma parte aí de runa para tradução. É como se fosse uma pedra de roseta. Eu não sei se vocês sabem o que é uma pedra de roseta. Na verdade só existe uma pedra de roseta. A pedra de roseta ela ajudou a gente a decifrar uma... Na língua antiga eu não lembro qual era a língua. Mas enfim, ela ficou um marco. Ah! Sério? Tá bom, eu acho que a gente vai ter que recuperar a vida antes de enfrentar o chefe. Eu vou voltar lá então pra recuperar e já já eu encontro vocês aqui de volta. Pronto, chegamos então. Aqui a gente tá numa região de 101 Hz, né? Que seria a medida de radiação. Ah! Então vamos ver se a gente consegue. Eu morri na hora de subir aqui, porque a o jogo em estilo platforming desse daqui é especialmente mais difícil subir do que descer. Eu não sei porquê. Enfim, aqui é uma porta de um lado só, então a gente só entra, a gente não pode mais sair até ter derrotado o chefe. A gente tem então 6 bandagens, eu vou colocar aqui do meu inventário. Isto aqui para recuperar a vida também. Deixa aqui. Deixar assim mesmo. Eu acho que dá para brincar. Eu vou continuar aqui com a espada, que talvez. Não, eu vou com a pistolinha. Vamos ver se ela tem alguma utilidade. E agora? Sim. Vamos brincar. Opa! Não! Olha que legal. Eu sinceramente odeio o estilo plataforma desse jogo. Aqui a única coisa que você tem que fazer é ligar essas partes e aí atirar no horror. Vou correr, não, ah. Sério, eu vou ficar travado aqui embaixo. Ah. Não! Recupera a vida, recupera a vida! E atira. Vamos pra cá. Última fase, eu acho que agora ela começa a spawnar alguns bichos. Aqui, enquanto ele estiver ligado, você fica aqui desse lado. Aí ele vai... abrir, ele vai chegar bem perto de encostar em você, então você fica aqui encostadinho. E agora ele vai desligar o raio e aí você vai pro outro lado. Antes tinha os monstrinhos que ficavam aqui junto, que era um inferno de derrotar. Sério? Aham. Só porque eu falei. Vamos ver se eu consigo derrotar o bicho aqui. Tá, derrotei.
Agora só recupera energia. Mas antes era bicho pra caramba que aparecia. Quer ver? Aí tem mais uma fase. E eu tomo na orelha, quer ver? Tá, não. E a gente consegue o olho de Ekius. Você me salvou, eu pensei que eu já tinha ido. Eu acho que é melhor eu começar a arrumar a mina. Tá bom. And that's what she said. Eu acho que a gente consegue atirar mais uma vez, né? Só de zoas? Vamos ver. Uou! É, mas não faz nada. Tá bom. Então agora a gente terminou a mina, finalmente. E aqui a gente tem o baúzinho de fim de mapa. A gente conseguiu o quê? Necrolix Psylicer. Isso daqui a gente pode usar como com pra aumentar o dano da nossa pistolinha. Vamos ver o que, que é isso aqui. Esse daqui também. Vamos ver. Ele tem dano de fogo 4.9 com rate of fire de 2.6 e esse daqui é 6.1 com 1.6. Tá. A gente tem o que mais? Um machado. O machado acho que é a pior arma do jogo porque tem que carregar. Esse daqui é o Codex, que vai ensinar a gente um pouquinho mais da história. Isso daqui tem mais coisas de... né, mais itens aí pra gente usar de crafting e acabou. A única arma forte aí que a gente tem é o olho, que é a arma do chefe. Bom, bem feito. É, tem bastante Ekius aqui pra reparar completamente a nave. Agora a gente obteve o cristal de Ekius. Tá bom. Aqui, ó, só pra vocês verem como é que funciona armas de uma mão só. A gente consegue, ó. Tá vendo? A gente consegue causar dano de perto e de longe. Armas melee não usam energia. Armas de longa distância usam sim. Tá ok? Então vamos voltar aqui. Voltar para o outpost. Se teleportar. Chegamos agora no outpost então. Aqui, por incrível que pareça, meu FPS cai até não querer mais. Mas tem uma coisa legal pra mostrar pra vocês. Antes de eu investigar qualquer uma coisa, né? Que aqui a gente tem como devolver aí a missão pro capitão. Vamos ver se existe um exploit ainda. Eu não sei se já foi corrigido ou como é que tá. Que antes a gente poderia usar esse portal aqui pra voltar pro último teleporter que a gente já usou. Então, se a gente usasse isso aqui, ele foi até desativado. Mas antes, se você usasse esse painel, ele reabriria o portal do final das minas e dessa maneira você voltaria para lá depois do chefão, ou seja, você não precisaria enfrentar o chefão para conseguir de volta a, aliás, para conseguir uma outra chance aí de loot de fim de chefe, tá? Então isso adiantava muito a busca interminável que a gente tinha que fazer por itens, tá? Então vamos só entregar aqui a missão. Não vou conversar com a galera aqui de dentro. Centro social, o que é isso aqui? Teleporter, interessante. Ele teleporta pra gente. Mas aqui é a parte mais legal, que a gente vai arrumar nossa arma, mas nossa nave. Perfeito, esses vão conseguir fazer o serviço. Vai adiante e continua aí, arruma a nave dela agora. Então agora a gente vai reparar o Drive FTL, que é Faster Than Light. É o que dá, né? Serviço feito por pinguim. É assim que funciona. Aqui a gente tem então um componente para reparo de veículo. Eu não sei o que isso aqui faz. Eu acho que eu vou dar uma estudadinha. E aqui a gente tem alguns veículos. Ah, tá, verdade. Isso aqui... ele serve pra gente recuperar essas máquinas aqui, tá? Esses veículos, eles são usados pra... enfim, pra gente andar aí, mesmo fora, tá? Então a gente vai nos planetas e usa ele pra andar mais rápido, tá ok? Então a gente ainda não tem grana pra comprar isso, né? Fazer o quê? É a vida. Terminamos então. Agora a gente pode voltar pra nave.
Eu vou dar uma olhadinha antes. Ah, tá. A gente tem que conversar com a Esther. Antes de mais nada. E só a partir daí a gente vai voltar pra nave. Vamos fazer assim? Vou encerrar aqui o episódio, que já ficou longo demais. No próximo episódio, então, a gente vai conversar com a Esther pra ver o que ela tem pra dizer pra gente. Vamos dar uma olhadinha na nave pra ver o que tem de novo nela, tá? E arrumar um pouquinho mais de equipamento, agora que a gente tem coisa nova, né, pra usar contra a galera nos outros mundos. E talvez a gente vá fazer uma outra viagem pra outros cantos do nosso sistema solar em que a gente se encontra, tá ok? Então, por hoje, é só. É, bandaiada, por esse vídeo é só. Não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever. Clica no sininho para receber notificações quando sair vídeo novo. E se chegou até aqui, muito obrigado pela companhia, pela audiência. E falou. Tchau, tchau.